E aí, pai? Caraca, todo mundo pro rolê, eu chego em casa. Outra meleque. Cheiro de pizza do caralho. Quem foi comer? Vai levar tiro. Porque, mano, a gente chega desmotivado, né? Querendo comer besteira. Chega em casa, cheiro de sirra do Habib's. Quem comeu? Nós três. Cadê o Natan, pai? Natan não viu hoje também. Então, ele não ia dormir aí hoje? Eu vi ele hoje, quando eu cheguei. Até um cara que tá ajudando a monetizar a mansão, galera, fazendo os cursos. Tá ajudando vocês lá? Tá sim, tá me ajudando. Tá ajudando a Estrela Bet. Atirei um dinheirinho. Assim, porra, hoje o São Paulo empatou, mano. E às vezes eu não tenho noção do empate, poderia ter colocado empate. Galera, eu não uso robozinho, eu nunca divulguei isso. Nem eu utilizo isso pra fazer minhas apostas. É eu mesmo. Estrela Bet, né? Assim como a FTW, a Estrela Bet veio numa fase... Na onde eu falo, mano, não vou divulgar isso, não vou fazer isso, né? Só que a gente, igual o vídeo anterior, a gente conheceu a galera da Estrela Bet, né? Um do CEO, no rolê, mano. Ele é empresário do Crau. E ele veio num momento onde a mansão, né? O Toguro tava, pô, e aí, o que a gente vai fazer? Então, assim como a FTW... Pato, tu usa esse paninho preto, esse paninho verde pra quê? O quê? Esse paninho verde tu usa pra quê? Pô, mano. Vai enxugar a mão, né? Eu não sou muito fã de... Eu tive aula de nutrição e os panos de prato, mano, isso aqui é sujo pra caralho. Eu não sou muito... Sou meio enjoado, tio. Melhor aqueles rolos de papel toalha, não. Melhor do que esse aqui. Não, isso aí é barato, pô. Eu compro no Mercado Livre. Sou meio enjoadão, mano. Não bebo água da pia. Ah, é B.O. meu, mano. Ah, eu bebo, mano. É um B.O. meu. Eu bebo minha água mineral. Eu tenho uns B.O. meu. Então a gente tava, você cortou minha brisa. É, nunca divulguei robozinho, a gente, né, teve uma onda aí que a galera ganhou muito dinheiro, eu não ganhei, mano. E em nenhum momento eu fiquei com inveja das pessoas, ah, eu não ganhei, porque eu não me senti bem divulgando. E nem me sentia bem divulgando casa de aposta. Só que aí a gente conheceu a Estrela Bet, né? Tivemos diversas reuniões. E tá junto com a gente. O Natan é uma pessoa que tá ajudando a galera aí a apostar, né? Postar, não apostar. Acredito que essa parada de aposta é muito individual, mano. Tomar muito cuidado também. Não é uma parada pra qualquer um. Se você tem problema de ansiedade, não caia nesse mundo aí. Eu empatei hoje, mano. Apostei 2 contos no... É, não ganha nada quando ganha é empate. Nada, porque, tipo assim... Eu apostei no Corinthians, ganhei 2 contos. Aí eu apostei no São Paulo, 2 contos. Na emoção, perdi. Só que eu tive um saldo de 10, eu tô com 17. Então eu ganhei 7 mil essa semana. Top. Tá no lucro. Tem que saber jogar agora. É. Mas sim. Oxi. Prende. E era pra eu estar na Champions League, mas eu não tava bem emocionalmente pra estar lá. A Estrela Bet patrocinou pra eu estar lá. Só que eu não tava bem, mano. Agora tem a Copa do Mundo. É inaceitável a gente não ir na Copa do Mundo. Mas vai esse ano ainda, né? Então, você já tirou seu passaporte, pai? Entendeu? Se você monetizar... Eu tirou o passaporte já, Facebook? Então, se... Salário tá em dia, já. Pai. Vai andar mesmo. Salário seu tá em dia. Não vai tirar o passaporte. Entendeu? Pra cair um... Quanto foi? Quanto salário atrasado? Tinha 5 meses. Então, chegou junto aí. Chegou junto. Não. Vai andar mesmo já. Pai, vê isso. Cumpriu tudo de esfia. Quando tu for lá no passaporte, me avisa que eu quero ir ajeitar o meu. A gente vai pra... Dá até pra mandar, entendeu? Sim. Mas aí vai do passaporte na mão. Só pros Estados Unidos que tem um belzinho mais, né? Belzinho, né? Não é de visto. Acabar respondendo as perguntas erradas, já é reprovado na mesma hora. Não é nem isso, pô. Tem que provar um monte de coisa. Não sei nem como eu passei na época. Eu tenho 10 anos de visto, pô. 10 anos? Meu visto é muito bom. Perdi meu visto. Perdeu? Inclusive, nem saiu esse vídeo falando por que eu perdi meu visto. Ninguém nem sabe, mano. Mas conseguiu de novo? Consegui, mano. Meu nome é bom, mano. Formado, não tem como, pô. Tem 5 empresas no meu nome. Não tem nome sujo. Não tem problema com nenhuma... Com polícia, então não tem porquê, né, não ser negado de novo. Rapaz, eu vejo tu fazendo essa... Essa o quê? Omelete, é? Omelete, pô, bom pra caralho. Depois tu vai fazer um pra mim, pra saber se tu sabe cozinhar. Ah, faço nem pra... Pra amanhã eu vou fazer pra você, tá certinho. Pra saber se tu cozinha bem.
Pode saber se é bom. Galera, gostou da Paraty? Eu nem vi os comentários. Gostou do golzinho? Galera, gostou do golzinho? A gente tem um baita potencial aí agora de conteúdo, mano. Focar nos carros. É a Santana também vai consertar. Eu vi a galera, pô, tá investindo em carro, vai, mano. Se você quiser vender o carro hoje, a gente já ganha grana. O golzinho. Só que o golzinho eu vou meter um turbão, filho. Porque tudo é gosto, né, mano? Não, o Celtinha, pô. A garagem, pô. Quem tem a garagem dessa, pô? Faz uma troca. A Hornet, se o valor dobrou de valor, se eu não vendo. Se eu pedir 40 mil, eu vendo a Hornet, pô. Tipo, eu fico sem ela. Oi, se eu pedir, quase igual. Você vê a Saveiro, tá 50 mil reais aí no Web Motors, a mais barata. Isso aí, se a gente mexer e turbinar, eu vou meter no turbão. Turbão? Quer, não quer, não quer, não vem. Não vou vender, gente. Não vou ela. Que é isso aqui? Pra dormir. Dorme com isso aqui, hein? Então, papo, pré-rolê ou pré-dormir? Vou decidir, se eu vou dormir, eu vou pôr. Comer meu. Pra acabar. Tá shapeado, pai. Tem que estar shapeado. Vou postar meu Reels aí no Instagram. E macho. Entrei, ergui meus pesos e fui embora. Pai, tem que sair. Tá 2 horas da manhã já. Isso aí. Logo a camisa pra mostrar o shape. Bora. Tá cheiroso. Cheiroso, pá. Tá cheirando. O que é que tu tá bota aí? Queijinho do parque. Não era esse queijo, mas. Bem empregado por uma mulher doméstica aqui. Que mora aqui, que se me ajuda aqui, comprou isso aqui. Mas não é esse aqui o queijo que eu gosto. Isso é poleguinho, né? Poleguinho, isso aqui é meu badalosco. Ah, é bonito isso aí. Tem um cabo mais desmantelado na cozinha aqui. É? Se tiver um cabo mais desmantelado na cozinha aqui, eu sei. O bagulho tá bom pra caralho, pô. Pessoalzinho, né? Você não botou sal, né? Tinha que botar sal na hora que tava ao contrário. Ah, okay. Cadê? Falta pra... Calma, dá um queijinho aí brilhando. Pra derreter o queijo. Olha. Está até ficando bom na cozinha. Hein, Guedes? O site tá pronto já, cara? O que que falta? Eu preciso uma boa sessão no Windows BR só pra terminar um apontamento. Tá, vamos vender essas camisas. Coqueteleiro, um item de cada, pai. PMG, GG. Só colocar foto aí. Vai tomar conta disso, você acha? Toma. Acho que momentaneamente, pai. Aquele contrato correio eu não queria muito novo. Beleza, então. E mano a mano, qual que era a vantagem do contrato? Ainda tem esse contrato? Tem. Mas não tá um débito lá, parece? Tá, mas é que é mais fácil pro correio, né? Porque o pessoal passa aqui todo dia. Tá, mas eu tô devendo, mano. Então não sei que rolo que é. Tá. Mas é. 3 pau a mais, né? Então. É uns rolos de administração que falta de outro. Mano, a gente era pra faturar muito com nossas roupas, pô. Sim. Bonito. A gente fechou com a Zoc, pô. Bonita essa aí, essa regata aí. Tá shapeado, qualquer merda fica legal, pô. Tá bom. Nossa, tem uma olhada isso aqui, vai passar do ponto, viu? Que aí você botou o queijo e vai pregar o queijo. Pô, pegou pro bolinho agora. Shapeado, mano. Isso, não vou pegar ninguém. Só é a movimento.
olhar por olhar. Na real, hoje, mano, a gente só vai pra se conectar, não posso nem pegar ninguém no rolê, mano. Os caras já. Um dia essa repercussão aí, nem tava pegando a mina, mano. O sangue inteiro já sabia. Afé Maria. Os caras gravando, pô. Antiético isso, pô. É, mano. Tá no rolê, pai. É igual Las Vegas. O que acontece em Vegas. É. Morre em Vegas, mas nós não, mano. Os caras tá com a câmera na lata, mano. Uma vez aconteceu isso com. Sabe quem é ali, Oliveira? É. Tava com ele, tava eu e ele gago. Ela tava dançando com a mina, aí eu fui beijar a mina. Aí foram gravar eu, né? Porque eu tava bebo. Aí saiu a Léa Oliveira atrás, agarrando a DJ Nath. DJ Nath? Aham. De São Paulo? Sim. Foi. Aí saiu nas nossas páginas lá de fofoca lá de João Pessoa. E ele ficou puto com tu? Não, ficou de boa, porque ele sabe que a culpa não foi minha, né? Foi dos caras lá. Pô, mano, deixa os caras ser felizes, é paparazzo agora no estúdio, né? Toma, não sei não, se eu vou sair, eu não acho que não. Não posso nem pegar ninguém mais, pô. Pra se conectar. É. Conexão, é isso. Vamos ver. Sim. Vamos ver. Foda que os caras não entendem, né? Que eu tô no rolê pra me conectar. Os caras querem dar goró pra nós. Quer enfiar as amigas. As primas, as tias. Empurrar todo mundo. Vamos ver. Como é que tá frio pra cá? Tá quente. Como isso é de tarde e de noite, é? Sai o vídeo, né? De madrugada. Sai. O canal todo mundo tem um baita potencial, pô. Tem. Vai, tá potencial de normal. Ontem eu subi 4, fui dormir e era quase 6 da manhã. Editando e subindo os vídeos. Então é isso aí, finaliza o vídeo aí pra nós aí. Toguro, a Lana Borges falou na live dela no Instagram ontem que tem vontade de conhecer a minha. Lana Borges. Quem que é? Pesquisa. Vou ver agora. Lana Borges. Será que é famosa? Floripa. Mano, esses caras. E? Ela faz perfil do trabalho. Eu acho que ela faz uns close friends, eu acho. É famosa ela? Deixa eu ver. Perfil do trabalho, acesso. Aí. Mais ou menos. De vídeos adultos. Eita, pega. Que é isso aí? Vocês andam, mano. Que isso aí, mano? É, só que. Tipo, qualquer um cruza ali, posso nele. Ela de onde? Floripa. Deixa eu ver aqui, né? Tô vendo o perfil. Deixa eu ver se é essa menina mesmo. Vamos lá. Toguro, a Lana Borges falou na live do Instagram dela ontem que tem vontade de conhecer uma. Ela é uma pessoa da hora, sabe interagir nos conteúdos. Pô. Lana Borges. Modelo, criadora, perfil de trabalho. Ela já me mandou direct. Eita, mandou aí. Então, ela tem interesse. Boa tarde, como é que funciona a mansão? Queria visitar. Eu não vou desistir, quero participar. Me nota. Toguro, me ajuda, por favor. Eu sou uma menina dedicada, muito luta. Queria poder participar do projeto. Eu quero trabalhar, quero ser reconhecida pelo meu trabalho. E sei que você iria me conseguir me ajudar. Que legal, mano. Mas tá vendo aí? Isso é importante de você estar comentando nos vídeos, né? Porque ele pode ir. Nesse momento aí, parar pra comer aí, dar uma olhadinha nos comentários de vocês aí, de repente, chamar, né, pra mansão. Olha, já notou a menina aí, viu? Ela mandou direct. Quem sabe, chamar, né? Vou chamar aqui. Olha, tá vendo? Isso é importante, hein, família? Agora eu chamo uma menina ao vivo. Olha aí. Olá, tudo bem? Vamos ver. Deixa eu mandar uma mensagem pra ela. Fico vendo os comentários. Tá vendo? Isso é importante de estar comentando, não? Acho que ela vai responder na hora. E aí? Oi? Preciso me conectar com pessoas. Na realidade, a gente tem um... Eu vejo os comentários, né? Eu vi um comentário muito foda. As pessoas são tudo, você precisa se conectar com pessoas grandes. Preciso me conectar com pessoas grandes, mano. O que me prende muito é a mansão, pô. Eu tô vestindo a camisa da mansão, tô fazendo o nome. É coqueteleira. É adesivo, é chiclete, isso. É chiclete, pirulito. Mas a gente... É repetitivo isso que eu falei, acho que eu falei no meu canal.
A gente foi um ponto turístico na pandemia, né? Não tinha nada para fazer, a gente recebeu muitas pessoas na pandemia. Muitas. Livinho, Kevin, Lucas, Arthur Aguiar, do Big Brother, mano. Pessoas influentes. Aí teve pessoas que, tão grandes que a gente não pôde postar na época. Pelo fato, pô, pandemia, a galera ia tomar um hate. E frequentava a mansão aí, treinava. Só que agora, sem pandemia, a galera tem N rolês, né? É festa no Nordeste, isso, é festa da GK. Inclusive, ela tinha que chamar nós, né, mano? Ela nem me segue. Eu tento me conectar com essas pessoas, trazer pro meu mundo. Só que a gente tá numa fase de transição, né? Tô grudado, sendo meme no Twitter, né? Eu tô usando meu Twitter, mano. A galera, deixa eu comentar meu Twitter lá. Põe Toguro. Tô tentando verificar meu Insta. Colocando Toguro... Insta ou Twitter? Insta, meu Insta é verificado, Twitter. Então, você falou Insta? Tô tentando verificar meu Twitter, trocar o arroba, colocar o Toguro lá. Vamos ver Toguro. Mano, lendo o comentário dos Twitter, põe um link de capa, isso aí, legal pra caralho. Mano, os caras do Twitter me amam, velho. Só que a Yanara me desanimou, falou que... O que é que ela falou? Falou que Twitter, os caras é sarcasmo. Mais recente, vamos ver os comentários do Twitter aqui. Toguro não para, a gente saiu no meme. Que agora, tipo, você não vai atuar igual o Toguro. Te amo, Toguro. Tô igual o Toguro nesse frio carente. Toguro triste às vezes, me toca. Triste demais, mano. 4 horas atrás, ó. Mano, e a galera do Twitter retweetando. Muito foda, mano. Não uso máscara, não finjo ser quem não sou, Toguro. Tá a cara do Toguro. A mina fumando baseado, sua cara do Toguro, mano. Mano, o Twitter é um mundo aleatório, mano. Se o Toguro sabe porque ele é espontâneo. Só o Toguro sabe porque ele é espontâneo. A galera dando hate nesse TikTok da mina aqui, o casal. Porque ficou meio. Eu vi esse TikTok, ficou meio robótico. Passei ali no panorama, tava no Toguro, no Zequinha, mano. Pô, não bebo não, porra. A galera tava dando hate. Hate não, mas tava comentando. Pô, nunca será os vídeos do Toguro. Mó brisa. Deixa eu ver o Twitter aqui. Tô viciado nos comentários do Twitter, velho. Vocês usam o Twitter, galera? Eu não uso, mano. Comecei a usar agora, velho. Eu não uso não, mas eu criei minha conta esses dias aí. Toguro. Pô. Assuntos do momento. Vamos ver que tá assuntos do momento no Twitter. Altas horas, vôlei, Fábio Júnior, né? Tops, Douglas, Cristina, Fafá de Belém. Acho que dá pra criar vídeo no YouTube vendo o Bolsonaro preguiçoso. A galera, mano, tem a treta com o Bolsonaro, né, mano? Lula. Nenhum presidente vai mudar se você não mudar, porra. Tu reclama do presidente e não faz um curso. Tu reclama do presidente e não faz algo melhor, porra. Eu não sou a favor, eu odeio política, eu não sou muito fã não, não ligo muito pra política, né? Eu trabalho. Mas a galera é uma perseguição com quem tá no poder, mano. Ah, esse presidente não me representa. O que representa, mas ele é o atual presidente, porra. É o que a gente tem, igual eu falo. Criticar o cara é uma coisa, agora perseguir o cara... É diferente. Na real, não sei se os vídeos que o Toguro posta tá zoando ou não. Muito bom. Pô, legal. Eu viajo nos vídeos do Toguro. Do grupo a presidente. Caralho, a galera gostou dos vídeos. Mas não sei se candidatar. Não, tá maluco. Você ganha. Sou o homem mais triste do mundo. O Toguro aqui perto da minha casa e eu não conseguiria ver ele. Quem é melhor ator, ele ou o Toguro? A galera tá fazendo TikTok lá porque parece que o casal copiou. Eu não sei lá. Toguro me chama pra fazer um treino na mansão, pai. Abraços índio bombado. Aprendiz do Toguro. A galera tá... Toguro fica triste com essa nova geração. Em resposta, Miguel. Mano. Fazer meus vídeos no Rio, bom. Hoje eu tô tipo Toguro. Eu tô bolando um plano. Consegui ser bonzinho, caraca. A galera no Twitter tá gostando do Toguro. Olha os dados ali e os comentários. Os escritores se baseiam no Toguro. Hoje eu tô só o Toguro. Dimitri Sanders. Nossa, página grande fazendo meme mesmo. Não. Virou meme no Twitter. Ah, começando, pai. Sendo eu, porque minhas postagens é doideira mesmo.
Triste demais, Toguro. A vida não é fácil, meu Toguro. Caralho, galera. Não aguento mais me identificar com o Toguro, mano. Triste demais, Toguro. Cara. Nossa, página é grande, velho. Toguro, tô felizão com o Twitter. Comecei, tá parecendo meu pai usando o Twitter. Curso do Toguro trazendo resultados. É isso aqui, ó. Esse canal é famoso, é Casal Tóxico. Bizarro que o Toguro virou, mano. Toguro praticamente criou o feminismo. Caralho, os caras avisam nessas ideias, mano. Eu não manjo muito o que é feminismo. Então meter marcha, Fernando. Toguro brisou no TikTok. Deixa eu ficar agora no meu Twitter aqui. Nem vou pro rolê, vou ficar vendo o Twitter. O cara se arruma todinho. Não, nem vou meter uma treinão. É isso aí.